Aham. Pegar a energia da natureza. Bom, né? Uhum. Um verde. Pra cá não tem carapial, ó. Só lá mesmo. Muito bem seco aqui. Tá sentindo esse cheiro? Do quê? Cheiro assim, que Então tá normal. Ó, o cemitério lá. Hã? Cemitério lá. Então nós estamos perto. Então estamos perto. Nós estamos perto de alguma coisa, mas... O quê? Perto do cemitério. Ai, atravessando a cidade. cadê a fazenda? Tá vendo? Aham. Acho que não vê, não. Hã? Não tem nada, né? Aquela cerca dele, né? Parece. Tá bem esticado. Ela não pode passar, não. Aham. Vem pra cá, Ivinha. Eu vi que é cheio de caraguatá. Eles são fodidos. Essa cerca tá comigo, né? Agora, cara. Tem mais